Rapaziada, acabei de chegar em casa. Se liga, família, um videozinho improvisado rapidinho aqui, beleza? Vai entrar um vídeo aí após esse que eu vou acabar de falar, que é muito curtinho, entendeu? Por isso que eu decidi fazer esse vídeo aqui rapidinho. Se liga, rapaziada, é o seguinte, para vocês atualizados, hoje é sabadão, beleza? Hoje é sabadão. É o seguinte, vamos lá para as ideias. O que acontece? A semana toda sem gravar vídeo, beleza? O último vídeo que eu postei foi trocando filtro e andando sem filtro, não é? Não foi isso? Então, pois então, rapaziada, o filtro tá filé. O filtro original na moto tá filé. A moto tá andando bem pra caramba. E é o seguinte, essa semana chegou pra mim a vela de irídio, certo? Só que eu só vou colocar essa vela amanhã, entendeu? Que eu vou lavar essa moto aí. Porque aquela vela ali tá num local muito sujo, entendeu? Que é a vela antiga. Aquela vela ali já é antiga e a moto tá muito suja. Porque essa semana toda aqui no Rio de Janeiro foi frio e chuva. Olha a situação, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Muita sujeira, então. Se liga, a vela de irídio já tá na mão, entendeu? Já tá na mão a vela de irídio, beleza? Não vou enrolar muito não, que eu quero... Não quero estender esse vídeo. É o seguinte, vela de irídio na mão. Amanhã eu vou lavar a moto, vou deixar ela daquele jeito, dar um talento. Vou limpar ali o local da vela ali para entrar a vela nova, entendeu? Para não cair sujeira para dentro do cabeçote, né? Então é isso, rapaziada, se liga. Para quem fica me perguntando, ah, cadê o ProTorque, pá? Faz o vídeo com o ProTorque, rapaziada. Eu tenho uns projetos pro ProTorque. Entendeu? Ele tá aqui, ó, tá até empoeirado, ó. Tá aqui, ó, novinho, filé do boi, certo? O que acontece? Muita gente perguntando, e aí, vai fazer aquele vídeo tirando o barulho alto do ProTorque e tal. Então é o seguinte, rapaziada, a curva tá aqui, ó. Se ligou? A curva tá aqui. Eu vou colocar aí. Teve 2 inscritos do canal que mandou para mim foto e vídeo, entendeu? Só que um desses eu acabei esquecendo o nome porque se perdeu nas mensagens no Instagram, entendeu? Que eles mandaram lá no direct. É o seguinte, vocês vão ver a foto que teve um inscrito que fez aquela situação que eu fiz aqui na curva para colocar a arruela aqui, né? Para quê? Para abafar o som do ProTorque, entendeu? Então teve 2 inscritos que fez e deu certo, certo? Então é o seguinte, que é o primeiro eu esqueci o nome dele. Vocês vão ver a foto aí agora, nesse momento, ó. A foto que ele fez. Ele me mandou 2 fotos. Eu esqueci, manda um salvinho aí que eu esqueci o nome dele. Manda um salvinho no vídeo aí se você estiver vendo. Beleza? Então, rapaziada, vocês viram a foto aí? Entendeu? Ele fez nesse esquema, ele colocou aqui por dentro da curva, entendeu? E é o seguinte, agora vocês vão ver o vídeo, certo? O vídeo esse já lembro porque é recente, que é do Felipe dos Santos. O Felipe dos Santos me mandou esse vídeo aí, que vocês vão ver agora, que também deu certo na motinha dele, entendeu? Abafou bastante o som do ProTorque. Vocês vão assistir agora aí o vídeo, ó. Então, família, o barulho que o escape ficou depois de colocar a chapa e 2 goelas lá dentro é esse aqui, ó. Subi ele bem devagarzinho, mano. Entendeu? Então o escape ficou desse esquema aí, mano. Diminuiu pra caramba o barulho, ficou gostosinho, mano, ó. É isso, valeu, família. Então, rapaziada, vocês viram o vídeo? Então, é desse jeito, certo? Quer dizer, eu tô sem tempo de fazer isso. Eu também tô querendo fazer isso no ProTorque, certo? Mas como que eu estou com alguns projetos pro ProTorque, eu vou deixar para fazer depois. Entendeu? Eu vou fazer depois esse projetinho aí. Beleza, rapaziada? Agora é o seguinte, quer dizer, fica melhor você fica melhor você fazer lá na curva, para abafar o som. Aqui não fica muito bom não, tem que ser lá, entendeu? Então é isso, só fica com o vídeo aí, tá? Eu andando na BR, um videozinho curto, entendeu? Aí já vou emendar nesse aqui, beleza? Tamo junto, rapaziada.
E aí, pessoal, salve, salve. Começando o videozinho de sábado. Realmente, rapaziada, a semana toda sem gravar, hein? Entendeu? Aqui não é fake, não. Vamos trocar uma ideia. Vai lá, carrinho. Aqui não é fake não, rapaziada. Tô saindo do meu trabalho agora. É mais ou menos meio-dia. Beleza, rapaziada? Passei a semana toda trabalhando. Tô fazendo esse videozinho aqui e vai ser rapidinho, só pra gente trocar uma ideia, beleza? Que eu já vou postar no canal. O que acontece? Eu vou... O dia mais disponível pra mim, família, gravar um videozinho maneiro é dia de domingo, entendeu? Que eu tô em casa. E a semana toda, rapaziada, é muito trabalho, entendeu? É muito trabalho. Ó, eu ia gravar pra vocês de manhã cedo. Deixa devagarzinho aqui, senão eu só vou acelerar. De manhã cedo eu ia gravar pra vocês abastecendo a moto, ó. Depois de uma semana abasteci a moto hoje. Quer dizer, dá pra acreditar nisso? A semana toda andando. A semana toda andando com 30 conto. Rapaziada, o que eu tô achando do filtro? Vocês viram aí o vídeo anterior aí, né? Ficou a semana toda. O que eu tô achando do filtro novo? Outra coisa, ó, a moto não embola, ó, eu solto o acelerador. Eu solto o acelerador, a moto não embola. Ó, retomar, ó. Isso quer dizer o que? É o filtro. Aquele filtro, por mais que ele não esteja tão sujo, né? Que eu só ando em asfalto, mas ele já estava sujo, já estava pra trocar mesmo, entendeu? Rapaziada, tá acabando minha pista. Vou finalizar o vídeo. Beleza? Então é o seguinte, videozinho só pra... E aí, diminui muito não, irmão. Videozinho só pra deixar vocês atualizados, entendeu? Que amanhã eu vou gravar uma parte de vídeo pra vocês, beleza? Pô, o videozinho ficou muito pequeno, mas tá tranquilo, família. Tô de garupa aqui, minha esposa tá comigo. Estamos indo pra casa. Depois de uma semana trabalhando direto, família. Tá ligado, né? Sabe como é que é, né? Tem que trabalhar, né? E é isso. O vídeo não deu nem pro cheiro, muito rápido. Acabou, tô falando sério. Acabou a pista. Acabou. Meu Deus do céu.